Eu queria falar para vocês uma rifinha que eu tô fazendo, um iPhone 13 Pro Max 128 GB, douradão, que eu tô fazendo lá no Instagram, é pela Loteria Federal, tudo certinho. O ganhador vai ser mandado pelo correio para onde for, apenas 25 pila. O Jonathan vai deixar meu Instagram e o link da rifa. Se quiser dar essa moralzinha lá para nós, comprar o númerozinho, já pensou? Ganhar um iPhone 13 Pro Max, última geração, por apenas R$25. Au! Bora se botar. Vem me buzinada agora, ai, é só a buzina que voa. Ai, no fim eu não queria carregar hoje, não adiantou de nada, porque tem que ir lá carregar. Ah, o Márcio é foda, eu tinha dentista segunda-feira, quando eu consigo marcar o bagulho, no fim o Márcio manda desmarcar, pra acabar. Vou lá carregar e carregar uma madeirinha. E depois se botar pra casa. Vou ver se lava o caminhão hoje ainda. Vamos ver se vai dar boa. Meu caminhão velho tá parecendo um barranco de tão sujo. Tu é doido. Ah, tinha que trocar essa junta. Ah, é o Márcio ali fora. Passa junto do coletor. Ai, meu Deus. Por que não deixei eu em casa um dia? Mas tá bom. Não podemos reclamar, né? De barriga cheia. Pior se tivesse sem serviço, sem trabalhar, sem nada. Eu não sei se os caras botam os caminhões, os carros em cima do bagulho. Fizeram uma pergunta lá no Instagram. Por que eu não trabalho com cabelo? Aí, pra responder, vou responder pelo celular. Gravando com o celular, porque daí eu esqueci o tripézinho da GoPro em casa. Aí eu tô sem o tripé. Olha esse aí, ó, deixou o mundo bem atravessado. Louco pra ficar sem para-choque. É doido. Ah, é louco pra carregar cedo. É, não adianta, né? O cara querer carregar cedo nunca dá certo. Agora é 2h39, 2h40. Queria chegar cedo em casa pra lavar o caminhão. Mas não vai dar boa. Ai, tô com sono, cara. Meu Deus do céu, a semana foi puxada. Essa semana foi puxadinha, né? 3 jazinhas na semana, olha. Como eu. E aí toda noite virando pra lá, uma pra lá e uma pra lá e uma pra cá, olha. O cara fica mortinho. Sorte que eu consegui descansar bastante ainda nas entregas, onde eu ia, né? Chegava cedo e daí conseguia dormir bastante. Senão, olha.
Olha a galegona ali, tá vendo? Galegona no troller ali, já é. Você tá doido? Eu acho que é obra. É obras, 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 obras. Você tá doido? Daí a sorte que eu consegui descansar bastante nas entregas, né? Porque daí chegava sempre 3 horas da manhã, 3 e meia. Daí sempre conseguia dormir. Daí as entregas onde eu fui a semana foi tipo tudo boa, né? Tudo descarregava cedinho, daí sempre conseguia dormir até meio-dia. Daí deu boa, onde deu boa. Eu consegui descansar. Consegui trabalhar bem e descansar bastante. Descansar bem também. Daí. Fizeram a pergunta lá do por que eu não trabalho com cabelo. Nunca me passou isso na cabeça, pra vocês terem uma ideia. Tipo, nunca tive essa ideia assim, ah, o cabelo, me dá um cabelo pra mim trabalhar. Porque tipo, ele não. Como é que eu vou dizer? Ele não tem motorista, né? Não tem gente que trabalhe pra ele assim. Ele botou aquela vez coisa lá na bicudinha, mas daí não deu certo. E daí, sei lá, nunca me influi em pedir caminhão pra ele, pra trabalhar. Nunca cheguei nesse ponto. Pode ser que, tipo assim, ah, se eu pedisse talvez ele desse, alguma coisa assim. Porque eu e ele se damos bem pra caramba, eu gosto dele, ele gosta de mim, coisa errada. Nos conhecemos faz tempinho já, né? Conheço ele, nossa. Carregava. Ai, cortou aqui, ó. Por isso tá se tranquilo. O que faz uma obra num sábado, cara? Que é um movimentão do cão. Daí. Nós temos bem. Eu acho que se fosse pra mim pedir um caminhão pra ele trabalhar, pra mim trabalhar pra ele, eu acho que daria certo. Mas também não. Não tô muito afim, porque aqui onde eu tô tá bom. Aqui onde eu tô tá bom. Eu gosto de trabalhar aqui. Me dou bem com o Márcio, me dou bem com todo mundo. E todo mundo se dá bem comigo. Por que eu vou querer sair daqui? Jamais. Pra mim sair daqui só quando eu tiver um caminhão pra mim mesmo. E olha lá, né? Porque é bom trabalhar aqui, eu gosto. O cara tá toda a vida. A correria, toda a vida. Como é que eu vou te dizer? O cara tá em casa, tá toda a vida alegre, toda a vida brincando com um, brincando com o outro, folheada. O cara tá sempre envolvido ali com a galera. E eu gosto disso. Então. Creio que se fosse pra mim trabalhar pro cabelo, tipo, ah, ô cabelo, vamos. Compra um caminhão aí pra mim trabalhar. Eu acho que daria boa, tá ligado? Eu acho que daria boa. Mas não tenho necessidade de eu ir lá pedir um caminhão pra ele, porque eu tô trabalhando, onde eu tô trabalhando eu gosto. E aí tipo, não tenho a necessidade de eu sair e procurar outro serviço se eu gosto de trabalhar aqui. Já apareceram outras oportunidades aí, mas eu gosto daqui, pra que eu vou sair? Aquele ditado, por que eu vou trocar o certo pelo duvidoso, né? Muita gente assim, tipo, se emociona, apareceu um servicinho, tipo, aqui mesmo, principalmente aqui, Márcio ali. A piazada entra aqui, daí, apareceu um servicinho ali, digamos assim, um caminhão mais novo, alguma coisa assim. Daí o povo vai lá, acha que é uma coisa, é outra, não dá certo, se ilude, e daí vem pedir serviço pro Márcio de novo, tá ligado? Tipo, o pessoal é muito emocionado, tipo, de querer estar trocando serviço. Isso é ruim, cara. É ruim pro nome do cara, é. Daí daqui a pouco o cara não consegue pegar mais caminhão, porque daí, fulano fica pulando de serviço em serviço. Por que será, né? Alguma coisa de errado tem, né? Tipo, aqui onde eu tô, eu gosto de trabalhar, gente. Não tenho por que sair, procurar outro serviço. Tá ligado? Daí, por isso que nunca surgiu isso de querer trabalhar com cabelo. É a mesma coisa com o Bruno. Muita gente pergunta por que eu não trabalho com o Bruno. Primeiro, porque eu não tenho carteira de carreta e é o mesmo assunto. Não tem a necessidade de eu querer sair e procurar outro serviço tendo o meu aqui. Porque eu gosto de trabalhar, tá ligado? O cara tem que ficar quietinho no serviço ali, já é.
cabelo já trocamos. Eu e o cabelo já trocamos umas ideias em questão disso aí. Só que daí é pra outras coisas, né? Outros fundamentos. Entrar numa sociedade. Aí vamos ver, né? Sabe? O que dá certo. Também não